Olá, bem-vindos a mais um Carta nas Eleições. Meu nome é Sérgio Lírio e eu vou entrevistar candidatos das principais capitais do Brasil. O critério de convite dos candidatos levou em conta a importância do partido, a diversidade ideológica, a trajetória dos postulantes ao cargo e a posição nas pesquisas. Hoje eu recebo aqui José Fortunati, candidato do PTB à Prefeitura de Porto Alegre. Fortunati, muito obrigado por aceitar nosso convite, pela gentileza, e bem-vindo. Obrigado, Sérgio. Uma grande alegria, uma enorme satisfação poder partilhar desse momento tão importante, ajudando, obviamente, a divulgar o que se pensa sobre esse processo eleitoral, propostas e assim por diante. Antes da gente começar a entrevista, vamos conhecer um pouco da trajetória do candidato. Advogado, José Fortunati foi eleito em 1986 deputado estadual constituinte pelo PT, partido do qual foi um dos fundadores. Presidiu o Sindicato dos Bancários antes de disputar eleições. Elegeu-se deputado federal em 1990 e acabou reeleito em 1994. Em 2001, conquistou uma vaga na Câmara Municipal da capital gaúcha. Fortunati trocou o PT pelo PDT em 2002. Pelo novo partido, foi vice-prefeito e prefeito de Porto Alegre. Migrou para o PSB, onde permaneceu entre 2018 e 2019. Neste ano, filiou-se ao PTB para mais uma vez concorrer à prefeitura da capital. O senhor fez uma carreira, tem uma longa carreira bem sucedida, reconhecida, em partidos progressistas, PT, PDT, PSB. O senhor agora está no PTB. O PTB tem uma longa história também de defesa dos interesses trabalhistas, principalmente no Rio Grande do Sul, mas hoje ele compõe a base do governo Bolsonaro. O senhor mudou de lado, mudou de posição ideológica? Sérgio, obviamente essa é uma pergunta muito feita, até porque naturalmente eu tenho toda uma experiência muito grande de vida, toda uma trajetória identificada com um determinado campo, e repentinamente, obviamente, não, as pessoas procuram não me associar simplesmente com o PTB, mas especialmente com a figura do presidente nacional do PTB, que é Roberto Jefferson, que é normal, que é natural. Importante deixar claro que eu tenho minha trajetória, tenho minhas convicções, tenho, obviamente, conceitos muito claros, valores muito claros sobre política, sobre a sociedade, que não mudaram. A gente vai aperfeiçoando, adaptando, de acordo com a visão que as coisas vão acontecendo, mas o José Fortunati, ao longo do tempo, continua, de uma certa forma, sendo a mesma figura, com os mesmos preceitos, mudando alguns conceitos, o que é muito normal. Então, não mudei de lado, podem ter certeza. Posso ter mudado em alguns aspectos, algumas posições mais políticas, mas, a grosso modo, eu continuo no mesmo campo político que sempre estive. Então, por exemplo, o senhor não vai representar ou vai representar ou aceitaria, por exemplo, algum apoio do presidente Bolsonaro ou de outros integrantes do governo federal? Sérgio, eu tenho a convicção, e já fui prefeito de Porto Alegre em duas oportunidades, de que o cidadão, especialmente de Porto Alegre, falo muito do porto-alegrense, ele está muito mais preocupado com o que o candidato está se apresentando, o que ele propõe de forma concreta para a sua cidade, para resolver o problema da saúde, o problema da educação pública, o problema da assistência social, buraco na rua, só para dar como exemplo. Eu tenho dito de forma muito clara, isso é importante deixar claro. Eu, quando fui prefeito de 2010 a 2016, eu trabalhei com três presidentes da República. Primeiro presidente Lula, depois presidente Dilma, depois presidente Temer. Trabalhei com dois governadores, governador Tarso Genro, governador José Ivo Sartori. E trabalhei de forma aberta. Por quê? Porque a minha compreensão é de que, a partir do momento em que tu és eleito prefeito de uma cidade, tu não representa mais um partido político isoladamente, nem uma coligação. Tu passa a representar, no meu caso, 1.500.000 habitantes. Eu tenho que conversar com o governador do estado, seja ele quem for, de que partido pertencer, com o presidente da república, seja ele quem for, de que partido pertencer, obviamente para trazer as políticas públicas, recursos para a cidade, para que as coisas aconteçam. Então, esse é o pressuposto. Estou falando, obviamente, como pressuposto geral. No que diz respeito às eleições, naturalmente, nós não vamos procurar o presidente Jair Bolsonaro, até porque, mesmo que eu
quisesse, não estou querendo, ele já declarou em alto e bom tom que não vai apoiar nenhum candidato a prefeito de capitais. Então, com isso, está completamente descartada a participação do presidente Bolsonaro na campanha de qualquer candidato em Porto Alegre. Como é que o senhor avalia a gestão aí da pandemia em Porto Alegre? O que é que o senhor teria feito de diferente? É muito difícil, Sérgio, para quem não está no comando, que não tem todas as informações, quem não tem a caneta na mão, quem não tem, obviamente, o poder, porque o prefeito tem um poder, sim, poder político, de aglutinar, conversar com a sociedade, conversar com os especialistas, verificar exatamente os critérios técnicos que existem. É muito difícil afirmar, bom, o prefeito errou aqui ou acolá. Eu diria, se torna muito, muito fácil fazer críticas num momento como esse. Por isso, eu tenho dito claramente, naturalmente, eu, como sujeito, como indivíduo, penso um pouco diferente no processo que o atual prefeito tem tomado, mas eu prefiro muito mais pensar, bom, se eu for prefeito, a partir de 1º de janeiro de 2021, o que eu farei? Eu quero olhar para frente, porque atualmente a cidade tem prefeito, tem governador do estado, tem presidente da república. Eu estou me candidatando a ocupar este cargo, o cargo de prefeito municipal. Então, é minha obrigação pensar o que eu poderei fazer, e aí, obviamente, pensar de forma muito clara, muito madura, para a cidade a partir de 1º de janeiro de 2021. E é sobre isso que estou concentrando a minha atenção, reunindo especialistas na área da saúde, especialistas na área da educação, que é uma área muito afetada, muito mais do que tem se falado. Eu fui secretário estadual de educação, algo que tu não citaste, mas é importante lembrar, eu fui secretário do Estado da Educação. É uma área que eu conheço muito bem e tenho aqui em Porto Alegre uma relação muito forte com a rede pública municipal. O dano que a Covid-19 está causando no setor educacional público em Porto Alegre vai ser realmente um desastre fantástico. Então, temos que estar preparados para retomarmos o ano letivo de 2021 de forma muito distinta de qualquer ano que passou. A Distinta pandemia na área da para saúde não traz somente a questão da Covid, mas das doenças represadas. Nós estamos com um monte de verdade, verdade. doenças represadas. Desculpa interromper. Eu queria insistir um pouco na questão da educação, depois a gente pode voltar na saúde. Claro. Mas o que é esse modo distinto? É só uma questão de estabelecer alguns protocolos num ambiente ainda que a gente tem uma insegurança em relação à vacina, aos tratamentos? Ou é preciso. Essa é uma oportunidade, por exemplo, para fazer alguma mudança mais profunda na organização da educação? E se sim, como é que ela seria feita? Bom, nesse momento, não tenho dúvida, a grande questão se trata de protocolos a serem pensados para que as aulas possam voltar. Eu sou absolutamente favorável que as aulas possam voltar, especialmente nas escolas públicas, desde que protocolos sejam seguidos. E, infelizmente, o que nós estamos vendo é que, de certa forma, o prefeito aqui tenta fazer com que as aulas voltem à sua normalidade do momento, sem que os protocolos estejam sendo colocados em prática nas escolas. Bom, mas esse é um problema de 2020. Vamos pensar 2021. Eu quero pensar, obviamente, já numa situação que eu espero ela seja muito mais positiva do ponto de vista da chegada da vacina, onde já tenhamos pelo menos os grupos de risco com a vacina recebida. Obviamente, isso não vai acontecer de forma massiva, mas muito provavelmente nós já tenhamos um mínimo de vacinas sendo distribuídas, o que dará uma segurança um pouco maior. Isso é uma coisa. Mas, de qualquer forma, entraremos no ano de 2021 com a Covid entre nós. Eu não tenho dúvida em relação a isso. Então, os protocolos terão que ser muito pensados. Para quê? Para que as escolas voltem a funcionar, e as escolas têm que voltar a funcionar. As crianças, especialmente das camadas mais carentes, não podem ficar sem a escola, porque elas são as grandes desassistidas, elas que acabam ficando à mercê das violências das vilas. A defasagem escolar, a relação ensino-aprendizagem entre um aluno da escola privada e pública, que hoje já é bastante acentuada, pode se acentuar ainda mais. Então, nós temos que pensar de forma muito concreta. Temos que voltar com as aulas em 2021, aconteça o que acontecer.
Pois bem, então, além dos protocolos, nós temos que pensar que para resgatarmos, obviamente, o ano letivo, não basta pensarmos num calendário pedagógico. Em primeiro lugar, nós temos que pensar no acolhimento das crianças, dos professores, dos servidores, dando segurança à comunidade escolar que seus filhos não estarão correndo risco de morte e assim por diante. Segundo, o chamado aconchego para que, obviamente, as pessoas se sintam bem, voltem a se sentir bem nas escolas, com a convivência que é extremamente importante entre alunos, alunos com seus professores, alunos com a sua comunidade e assim por diante. Terceiro, pensarmos aí sim, para mim, o terceiro ponto, na questão pedagógica. Não dá para simplesmente imaginar que, passado 2019, nós possamos voltar a introduzir no ano escolar o mesmo conteúdo que tínhamos em 2019. Isso também que terá que ser repensado. E é isso que nós estamos trabalhando. Uma equipe de especialistas, tenho ouvido muito especialistas. Hoje li uma bela entrevista com Agostinho. Há poucos dias participei de duas lives, acompanhei duas lives da Fundação Lema. Tenho procurado buscar, junto com especialistas, o máximo de conhecimento para que a gente erre o menos possível. O que era para errar, o poder público errar, certamente erramos durante 2019. Em 2020, em 2021, não podemos nos dar o luxo de errarmos mais uma vez, especialmente na área da educação. O prefeito Nelson Marquezan, que enfrentava até há pouco um processo de impeachment, esse processo foi interrompido pela justiça. Não, não foi, não. Já voltou, já Voltou, voltou. voltou, voltou. Voltou, já foi cassada a liminar que ele Ah, conseguiu. então o processo recomeçou. Recomeçou. Está em terceiro lugar nas pesquisas, tem uma avaliação não muito boa nesse momento, mas nos debates aí nas entrevistas recentes ele tem culpado, dito que herdou da prefeitura que o senhor tocava, uma situação financeira muito ruim e que isso é a razão de tudo. Como é que o senhor responde a essa questão? Respondo com dados concretos da própria Secretaria Municipal da Fazenda. O que que o Marquesan fez de forma muito concreta? Quando ele assume a prefeitura em 2017, a primeira ação que ele faz é retirar do ar todo o sistema de transparência que nós havíamos montado. E, modéstia à parte, nós tínhamos montado um sistema de transparência modelo para o país. Tanto é verdade, vou dar dois exemplos, que o Ministério Público Federal, que havia feito um ranking das 5.700 cidades em 2015 e 2016, dando nota de 0 a 10 em termos de transparência, Porto Alegre foi a única grande cidade. Em 2015, apenas sete cidades das 5.700 cidades tiraram nota 10. Porto Alegre foi uma delas. Em 2016, voltamos a tirar nota 10 em transparência pelo Ministério Público Federal. O Tribunal de Contas do Estado, na avaliação que fez 2015 e 2016, deu a Porto Alegre a condição de primeira cidade, a cidade mais transparente do Rio Grande do Sul. O que que faz o prefeito Nelson Marquezan? Quando ele assume, simplesmente termina com o sistema de transparência. E aí começa a dizer o que bem entende, porque ninguém mais conseguia fiscalizar. Primeira coisa que ele diz é que cidades estavam quebradas. Mas é engraçado. Qual é a maquiagem que ele buscou? A maquiagem foi orçamentária. Nós, ao longo da história dos últimos anos de Porto Alegre, nós sempre tivemos um gasto em torno de 6 bilhões de reais, um pouco menos, um pouco mais, mas este valor tem se mantido ao longo dos últimos anos. Então, este é o cálculo que a gente, como prefeito, sempre faz. No ano que vem, vamos projetar, obviamente, um gasto, uma despesa para um resultado de gastos para a prefeitura em torno de 6 bilhões de reais, que é mais ou menos o que a gente consegue arrecadar em termos de tributos. Então, há sempre um certo equilíbrio entre os gastos com as receitas que a prefeitura consegue. O que que faz o Marquesan? Não consegue, obviamente, manipular os dados em 2017, porque o orçamento de 2017 foi enviado por mim em 2016, e aí há uma projeção de gastos de 6 bilhões, então está dentro do equilibrado, mas em 2018 ele começa a inventar. Ou seja, ele faz uma projeção de gastos de 7 bilhões 241 milhões.
dizendo o seguinte: teremos em 2018, fruto exatamente da má gestão anterior, um déficit orçamentário de 708 milhões. 708 milhões de déficit orçamentário. Para uma cidade como Porto Alegre, obviamente, isso é um golpe muito forte. Só que termina o ano de 2018, e são dados da Fazenda, com superávit de 366 milhões. Ou seja, o prefeito maquia o orçamento, dizendo que teríamos um déficit de 708 milhões, mas os dados concretos é de que, terminado o ano de 2018, temos um superávit de 366 milhões. Em 2019, pior. Ele projeta um déficit de 918 milhões. Então, bom, quase R$ 1 bilhão para uma cidade que tem, que obviamente tem uma arrecadação um pouco superior a 6 bilhões, isto seria realmente o fim do mundo. Ou seja, a cidade quebradíssima. Só que aí a gente concluiu o ano, terminou o ano de 2019, com superávit de 572 milhões. Os dados que eu estou te dando, Sérgio, são dados que estão lá no site da Secretaria Municipal da Fazenda. Então, ficou muito claro que o prefeito Marquesan, para talvez acobertar a sua incompetência na gestão, tenta terceirizar responsabilidades, dizendo que eu havia quebrado a prefeitura e, por isso, ele não estava conseguindo administrar a cidade. Os números são inequívocos. Os números não deixam mentir. São números oficiais. É só ligares lá, Sérgio, para qualquer auditor da Secretaria Municipal da Fazenda e perguntar se os dados que eu estou fornecendo não são reais. São reais. Então, não é verdadeira a afirmação do prefeito Nelson Marquesan, que tem se aproveitado de fake news para fazer a disputa política. Não é a única fake news que ele está se tornando o prefeito fake news da nossa competição. Agora, candidato, obviamente os próximos prefeitos vão receber situações complicadas, dada a crise econômica e social do Brasil, né? Arrecadação em queda, desemprego em alta, fechamento de negócios, de empresas. O que que um prefeito pode fazer? Qual seria o plano do senhor para tentar reativar a economia de Porto Alegre? Bom, em primeiro lugar, Porto Alegre está conseguindo suportar orçamentariamente a sua vida muito por causa da ajuda do governo federal. Na verdade, nesse período, o governo federal tem auxiliado prefeituras e os estados, e, consequentemente, o orçamento da Prefeitura de Porto Alegre tem se mantido estável em 2020. Mas este olhar não pode encobrir aquilo que tu afirmaste. A crise está se abatendo sobre as finanças e, consequentemente, a maior parte dos recursos, especialmente tributos próprios, está caindo, está realmente caindo. Não deve cair no IPTU, a não ser que aumente a inadimplência, porque o prefeito acabou aumentando bastante, em percentuais bastante elevados, o IPTU para o próximo ano. Mas no restante, como a economia está debilitada, temos uma crise econômica muito forte, desemprego crescendo, certamente nós teremos os recursos municipais, não somente Porto Alegre, mas no geral, extremamente afetados. Então, qual é a grande questão? Em primeiro lugar, é dever do prefeito municipal manter uma boa relação com o governo do estado, especialmente com o governo federal. Volto a esse tema. Por quê? Porque nós somos extremamente dependentes, todos os municípios, uns mais, uns menos. Nós somos muito dependentes de recursos que vêm do governo federal. Não esquecendo que os 5.700 municípios, na sua totalidade, têm apenas entre 18 e 19% do bolo tributário, apenas isso. 55 a 56% do bolo tributário nacional ficam nas mãos do governo federal. E os municípios estão cada vez mais tendo que responder pela educação, pela saúde, assistência social. Ou seja, os problemas estão sendo municipalizados sem que haja uma contrapartida em termos de recursos para essa municipalização. É fundamental que o prefeito, obviamente, busque recursos nos vários programas existentes em Brasília, obviamente convencendo o governo federal, discutindo com o Congresso Nacional, a importância de que esses recursos cheguem aos municípios. Fiz isso muito na minha gestão anterior, buscando recursos os mais diferentes, e com isso a gente conseguiu minimamente superar, pelo menos, as grandes crises que nós atravessamos, especialmente em 2015 e 2016, que foram
que crise que teve um impacto muito grande sobre as finanças municipais. Mas nós O senhor sabemos acha que aquele que período foi pior do que esse? não foi pior. Na verdade, ele foi mais longo, então é importante compreender isso. Ele foi mais longo e, de certa forma, ele foi permitindo que a gente pudesse gradativamente ir fazendo alguns ajustes. Mas, se contarmos os 2 anos em conjunto, certamente o impacto que ele teve sobre as finanças públicas municipais é maior do que o que se está tendo agora. Pelo menos até agora, volto a dizer. Nós, como a gente não consegue visualizar ainda o impacto que esta crise econômica terá sobre as finanças públicas municipais no futuro, eu não me atrevo, obviamente, a fazer essa comparação. Mas que nós tivemos em 2015, 2016, um impacto nocivo sobre as finanças públicas municipais, não tenho dúvida de que, comparativamente ao curto período da Covid, ele foi maior. Agora, candidato, o senhor foi. A gente vai falar de voltar a Porto Alegre em breve, questões da cidade, mas eu queria antes colocar uma questão. O senhor, que é um político de longa experiência e tal, obviamente sentiu os efeitos do que aconteceu no Brasil, que foi essa crise política, econômica, social, toda misturada, e esse fenômeno que aconteceu de uma negação da política, da judicialização da política. O senhor mesmo, por exemplo, foi alvo de processo por improbidade. Quer dizer, houve uma judicialização, uma demonização da política, e disso nasceu uma ideia de que existiria uma nova política. O senhor acha que o clima nessa eleição mudou? O eleitor vai buscar de novo? O que que o senhor acha que o eleitor vai buscar? Ele ainda está em busca dessa nova política ou ele percebeu que isso é uma ideia falida? Eu tenho dialogado muito, tenho andado pela cidade com os protocolos sendo seguidos, com o distanciamento social, usando máscara sempre, deixando muito claro. Mas tenho dialogado muito, desde vilas populares, classe média, empresariado, e percebo uma mudança muito grande nesta percepção. Eu era prefeito em 2016, o meu vice-prefeito foi candidato a prefeito, Sebastião Mello, eu o apoiei de forma direta. Então, participei da campanha de 2016, quando havia uma exigência pelo novo, a ideia do novo, que se refletiu depois em 2018 com a mesma intensidade. Hoje eu percebo que as pessoas se deram conta que não dá para simplesmente apostar no novo. Mais do que isso, as pessoas estão angustiadas pela pandemia da saúde, estão angustiadas pela crise econômica, estão angustiadas pelo desemprego. Estão angustiadas por esse momento tão difícil que o país atravessa. Então, o que as pessoas têm me dito? Naturalmente, nesse momento, nós precisamos da experiência de quem minimamente conhece, de quem dialoga, de quem tem relações, para que, obviamente, nos ajude a sair dessa crise. Então, eu acredito, Sérgio, que aquela leva muito forte de concepções pela novidade não deve imperar. Pelo menos eu não percebo aqui em Porto Alegre. Não posso falar do país, porque não transito pelo país, não sei. Mas em Porto Alegre, me parece que o eleitor está muito mais cauteloso. Está muito mais cético, é verdade. Esse ceticismo tem crescido, não é de agora. Ano após ano, em função da judicialização da política, enfim, dos problemas acontecidos com a Lava Jato, com a criminalização da política e tantas outras coisas, o eleitor está mais cético. Mas quando se fala sobre a prefeitura, que é o gestor local que vai comandar as cidades nos próximos 4 anos, e o eleitor se vê muito mais próximo ao prefeito do que se vê com o governador e o presidente, eu percebo que ele não está disposto a arriscar, que ele obviamente vai buscar um perfil cujo candidato tenha um pouco mais de experiência. Esta é a minha visão nesse momento. Agora, candidato, a saúde sempre foi um item muito mal avaliado pelos brasileiros em geral e pelos eleitores. É natural, isso é comum na maioria dos países, mas obviamente aqui também reflete os nossos problemas clássicos, graves, embora o SUS tenha sido também, é preciso ressaltar que ele tenha sido importante nesse processo. Os próximos prefeitos vão receber muita pressão por um atendimento de saúde melhor. E a gente tem visto aí, por exemplo, que a saúde nesse momento em vários lugares é o alvo, por exemplo, das operações contra a corrupção, todos esses problemas, por exemplo, com as organizações sociais e tudo mais.
Esse é um problema muito complexo. Como é que o senhor, quer dizer, qual é a ideia do senhor, qual é o plano do senhor para lidar com essa questão e com essa pressão do eleitorado por uma saúde de melhor qualidade? Nós, felizmente, lidamos com a questão da saúde como uma questão prioritária, com muitas medidas. Durante a minha gestão, nós acabamos inaugurando 3 hospitais, um novo, que é o Hospital da Restinga, numa importante região da cidade, 2 hospitais que haviam fechado, porque a universidade eram hospitais universitários e haviam fechado por causa da crise da UBRA, a Universidade Luterana, aqui do Rio Grande do Sul, que era o Hospital Independência, o Hospital Álvaro Alvim. Reabrimos os 2, estavam completamente sucateados, então foram 3 novos hospitais. Conseguimos transformar um 4º hospital, que hoje é uma referência fantástica do SUS, o Hospital Vila Nova, em 100% SUS, que está sendo ampliado, fazendo um belíssimo trabalho. Conseguimos ampliar o número de unidades básicas de saúde com a implementação do IMESF, do Instituto Municipal da Estratégia de Saúde e Família, que era uma fundação pública de direito privado, que permitiu que a gente realmente ampliasse muito o alcance territorial do Programa Saúde da Família. Então, foi um aspecto muito importante. Também uma outra iniciativa que tomamos e que foi muito exitosa foi que em cada unidade do Programa Saúde e Família começássemos também a ter dentistas, ou seja, odontólogos. Porque a saúde bucal, Sérgio, infelizmente, sempre foi considerada uma coisa à parte. Como se nós tratarmos da saúde, a questão da saúde bucal fosse de menor importância. Mas para quem conhece vilas populares, sabe que a saúde bucal é fundamental, porque a partir dela nós podemos ter problemas muito fortes de saúde. Então, eu ampliei, nós tínhamos em apenas 5 unidades básicas de saúde o tratamento bucal, nós ampliamos para mais de 200 unidades. Então, é um tema que eu convivi muito forte, sei da sua importância para as comunidades carentes e, obviamente, sei que em 2021 nós teremos uma pressão muito maior. Por quê? Porque com a pandemia da Covid, as pessoas ficaram com medo de ir ao hospital, de procurar unidade básica de saúde e, consequentemente, muitas doenças estão represadas. Dá um exemplo. Algemiro Brunetto, presidente do Instituto Câncer Infantil aqui de Porto Alegre, que é um instituto referência, que tem uma resolutividade fantástica no tratamento do câncer infantil. Ele me dizia há poucos dias que é impressionante como caiu a procura de crianças e adolescentes junto ao ICI e Hospital de Clínicas. Por quê? Porque as pessoas ficaram com medo. Deixaram de ficar doentes? É claro que não. Essas crianças e adolescentes voltarão agora, quando se sentirem um pouco mais seguras, mas já com o câncer num estágio muito mais avançado. Outras doenças, doenças mentais que estão aumentando, enfim, são doenças que estão represadas e que vão demandar, obviamente, uma maior operação do SUS. Não bastasse isso, a crise econômica está trazendo o seu lado perverso, que é o desemprego, e, consequentemente, muita gente que conseguia pagar um plano privado de saúde não consegue mais. Obviamente, estas pessoas vão migrar naturalmente, automaticamente, para o Sistema Único de Saúde. Então, o próximo gestor da cidade terá que se preocupar muito com isso, porque Porto Alegre, como é normal em qualquer cidade que tem potencial hospitalar de atendimento à saúde, nós não atendemos apenas Porto Alegre. Aqui, o Sistema Único de Saúde em Porto Alegre tem em torno de 60% da população de Porto Alegre, 40% do sistema atende pessoas de outras cidades, e cidades, dependendo da especialidade, e muito distantes da cidade de Porto Alegre. Isso vai ampliar, com toda certeza vai ampliar. Nós teremos que fazer uma discussão muito séria com o Ministério da Saúde sobre o impacto que nós teremos que ter sobre o SUS, para fortalecermos o SUS. Isso depende fundamentalmente de financiamento. Quer dizer, o SUS, não tenho dúvida, é o melhor sistema de saúde pública do mundo. Não tenho dúvida em relação a isso, quanto à sua concepção. Qual é o problema? É o subfinanciamento. Por quê? Porque os municípios investem, deveriam investir 15%, segundo a Constituição, nenhum município investe menos de 20%, 25%. Só que isso é muito pouco. Nós dependemos, obviamente, do repasse do Ministério da Saúde para os municípios. Então, teremos que discutir muito fortemente com o governo federal um repasse maior para o Sistema Único de Saúde, porque esta demanda
ela vai, obviamente, vai pressionar muito o sistema na ponta. E onde é que fica a ponta? Nos municípios. Outro ponto, candidato, voltando à questão econômica, ela obviamente está aprofundando a desigualdade, que já era muito absurda no Brasil, e principalmente trazendo de novo um fator que parecia sumido, que era a fome, a dificuldade de se alimentar. Como é que o senhor, quais são os planos para o senhor para atacar esses dois problemas? Obviamente, o maior deles, que é a questão da desigualdade. Bom, Sérgio, eu não tenho dúvida de que ao final desta pandemia, o país, o Brasil como um todo, vai sair de uma forma mais desigual, com maiores injustiças sociais. Isso é inevitável, infelizmente. Vejo isso com muito pesar, porque as pessoas que têm um grande poder aquisitivo não sofrerão, mas as pessoas de baixo poder aquisitivo, mais uma vez, é que irão sofrer com isso. Falta de emprego, falta de assistência. Se nós olharmos os números do próprio auxílio emergencial, são mais de 60 milhões de brasileiros que recebem auxílio emergencial nesse momento. É um número fantástico, que, de um lado, é maravilhoso que a gente consiga estar concedendo a 60 milhões de brasileiros o auxílio emergencial, mas, de outro lado, é estarrecedor, que mostra que 60 milhões de brasileiros estão, obviamente, hoje desempregados, estão em vulnerabilidade. E assim por diante. O auxílio emergencial já começa a diminuir de valor, de 600 para R$ 300, daqui a pouco vai desaparecer. Como é que vivem essas pessoas? Na medida em que a crise econômica não vai ser debelada de uma hora para outra. Mesmo que o Brasil volte a crescer um pouco, e deverá voltar a crescer um pouco, e está crescendo aos poucos, mas vai crescer lentamente. Não vai conseguir reassumir no seu mercado de trabalho esse contingente de mão de obra que hoje está desempregada. Por isso, os municípios terão um papel muito fundamental. Porto Alegre vive em cima de um tripé na sua economia. O primeiro tripé é serviço e comércio, é muito forte em Porto Alegre. Segundo tripé é o turismo de eventos e negócios. Para quem não sabe, Porto Alegre é a terceira cidade, antes da pandemia, era a terceira cidade a receber maior número de eventos e negócios do país. Só perdíamos para São Paulo e Rio de Janeiro. Temos que ampliar o turismo de eventos e negócios também para turismo cultural e ambiental, que também são duas áreas muito fortes. E o terceiro tripé que Porto Alegre começa a desenvolver é o tripé da tecnologia, ou seja, a tecnologia da informação. Nós temos aqui alguns polos a partir das três universidades, PUC, Unisinos e UFRGS, muito fortes nisso. Nós começamos a desenvolver no nosso governo a transformação de um importante setor aqui, de uma importante área aqui em Porto Alegre, chamada Quarto Distrito. Se chama Quarto Distrito porque lá, até a década de 1970, estava o Distrito Industrial de Porto Alegre, que depois acabou saindo em função da legislação ambiental, etc. Foram para distritos industriais da região metropolitana e abandonaram Porto Alegre. Então, esta área está deteriorada e há já um estudo muito avançado que continuou no atual governo, para que a gente possa transformar o Quarto Distrito realmente numa zona de fomentação de startups, das universidades, fomentando emprego, geração de emprego real. Bom, isto tudo obviamente vai acontecendo, mas existem questões que devem ser tomadas de forma mais imediata. Para isso, a gente tem que incentivar o microempreendedor, pequeno empreendedor, e uma coisa que eu aprendi ao longo da minha vida, especialmente de homem público, que os maiores empreendedores estão exatamente nas camadas mais baixas, que não têm medo de investir, porque de empreender, porque naturalmente eles precisam desse empreendimento para sobreviver. Enquanto que classe média já pensa duas vezes, é um pouco mais receosa. Então nós temos que incentivar esse microempreendedor, esse pequeno empreendedor, facilitando ao máximo a sua desburocratizando e concedendo a ele um microcrédito. Nós já estamos estudando, juntamente com o governo do estado, que está desenvolvendo o microcrédito, uma forma de estabelecermos com cada um desses microempreendedores um microcrédito que possibilite a ele começar a trabalhar, comprar um pequeno equipamento, fazer com que as coisas aconteçam. Então, essas três áreas, elas terão que ter uma atenção muito rápida, muito especial, por parte do prefeito. E para isto, nós precisamos dialogar com toda a sociedade. Nós temos que buscar o apoio do grande empresariado, sim.
para, inclusive, ajudar a montar esse microcrédito. Eu tenho a convicção, tenho conversado com muitos empresários, não somente de Porto Alegre, mas gaúchos e até de fora do Rio Grande do Sul, que estão dispostos, estão com consciência muito clara de que eles terão que participar de uma forma um pouco mais ativa da nova formatação que o país terá, a partir exatamente dessas iniciativas que os municípios terão que levar adiante. Nós, mais uma vez, será fundamental na relação com o governo do Estado e com o governo federal. Não tem como pensarmos políticas profundas que, obviamente, visem combater a crise se a cidade não tiver uma relação clara, construtiva, propositiva com o governo federal. Candidato, por que o eleitor de Porto Alegre deveria reconduzi-lo ao cargo e não, por exemplo, reeleger o prefeito Marquesan ou dar uma oportunidade a Manuela Dávila para citar os três mais bem colocados na pesquisa? Eu não, obviamente, não vou entrar nos detalhes sobre as duas outras candidaturas a quem respeito, mas vou falar da minha. Eu tenho experiência, já fui vice-prefeito de 97 a 2000, voltei a ser vice-prefeito, depois prefeito durante 7 anos, secretário de Estado da Educação, secretário do Planejamento de Porto Alegre. Acho que ao longo do tempo consegui granjear a experiência necessária para fazer os enfrentamentos adequados nesse momento. Tive a oportunidade de, há pouco menos de um ano, ir para Portugal para fazer um mestrado em ciência política, olhando o Brasil de fora, buscando novas conformações, novas experiências, não somente em Portugal, mas nos países da própria União Europeia, e acredito que eu tenha muito a contribuir com a cidade. Mas dentro de uma característica que as pessoas que me conhecem sabem que ela é minha marca, de diálogo, buscando rapidamente construir soluções de forma absolutamente consensuada ou pelo menos por maioria. E se nós não tivermos isto, se não tivermos obviamente um prefeito que aglutine, um prefeito que dialogue com a sociedade porto-alegrense, com os vários segmentos, com os vários setores, que não tenha relações com o governo do estado, com o governo federal, certamente o próximo prefeito terá muitas dificuldades para fazer esse enfrentamento mais urgente que se coloca especialmente a partir de 2021. Eu acredito, sem falsa modéstia, que eu, obviamente, consigo vestir com tranquilidade este figurino, porque faz parte da minha trajetória. Bem, eu recebi aqui José Fortunati, candidato do PTB à Prefeitura de Porto Alegre. Candidato, mais uma vez agradeço muito a gentileza de ter aceitado esse convite e boa sorte na campanha. Obrigado, Sérgio. Agradeço a oportunidade. Desejo a todos um bom trabalho. Que sejamos, obviamente, felizes nesse processo, que a gente respeite as regras democráticas, que possamos combater as fake news, que o debate se dê em cima de programas, projetos, ideias, propostas de governo e que a população participe ativamente. O meu desejo é que a população possa participar e depois decidir da forma mais democrática possível, dentro das condições que, naturalmente, a Covid está nos impondo. Muito obrigado, fraterno abraço. Continue então a acompanhar as próximas edições do Carta nas Eleições. Muito obrigado.